Benfica, subido ao segundo lugar, já com o Benfica ao primeiro nesta jornada, porque o segundo lugar ganhou, e mesmo que não tivesse ganho, não teria mesmo que bater com o Palmas, manter o segundo lugar, voltar às vitórias em casa, é o objetivo para hoje. Sim, é dar seguimento acima de tudo ao campeonato que temos feito. Não, como eu digo sempre, não vamos ganhar sempre. Oxalá que sim, era bom, mas não vamos conseguir ganhar sempre. Agora vamos ser sempre muito competitivos a cada jogo, e é esse o nosso objetivo, dentro daquilo que é a nossa qualidade, depois individual e coletivo, dentro daquilo que é a nossa ideia de jogo, dos comportamentos que queremos para determinado jogo. Queremos ser competitivos a cada jogo e lutar sempre pelos três pontos. É isso que nós temos feito, é isso que temos demonstrado também desde o primeiro dia. Por isso, mais do que voltar ao que quer que seja, é dar seguimento àquilo que temos conseguido e feito ao longo deste campeonato. Jogamos em casa, queremos continuar fortes, não temos, temos sempre a ambição de chegar sempre ao lugar acima do nosso. Neste caso somos segundos, queremos ser primeiros, não conseguimos, mas para conseguir estar mais perto temos que vencer. E é esse o nosso objetivo sempre e será sempre até ao fim. Por isso espera-nos um jogo difícil, uma equipa muito, muito competitiva, muito dinâmica principalmente em termos ofensivos, mete muita gente em zonas de finalização, ataca com muita gente, processos por vezes simples, práticos dos seus jogadores, jogam dois, três toques, bastante dinâmicos. Por isso espero-nos um jogo difícil, competitivo, o campeonato deles também fala por a equipa, treinador competente, novo também, à espera e aproveitar a oportunidade que teve, por isso dá seguimento à sua carreira, por isso é um jogo competitivo dentro do que temos feito, dentro daquilo que temos encontrado, digo, mas pronto, queremos ser académico e queremos continuar a ser académico como temos sido até hoje. Respeitando o adversário com humildade, percebendo aquilo que é os pontos fortes do adversário e pontos menos fortes. Por isso, espero um jogo difícil, mas acima de tudo, com toda a certeza que faremos um bom jogo. Quais são os pontos fortes que acabou de referir? Eles são um dos ataques mais fortes, apesar de terem menos um jogo, continuam ali no quinto melhor ataque da segunda liga. Quais são os pontos mais fortes do Mafra? Penso primeiro é o coletivo, penso que o seu coletivo, a equipa no seu todo, está comprometida, um bom compromisso, bastante intensa, comprometida com aquilo que é a ideia do seu treinador, e depois, como eu acabei de dizer, é uma equipa bastante dinâmica em termos ofensivos, bastante dinâmicos, percebem, sabem, estão bem identificados com aquilo que é o posicionamento da sua equipa. Procuram rapidamente o espaço livre, jogam muito, são muito práticos, como eu disse, a jogar. Mas têm jogadores rápidos na frente, como quase toda a gente, jogadores que no individual depois em algum momento podem desequilibrar, os seus avançados têm feito alguns golos, por isso é um pouco por aí. É mais pela sua dinâmica ofensiva, por bastante gente que mete em zonas de finalização, com os laterais bastante expostos, é um pouco por aí. André? A académica terminou bem o ano. O que deseja naturalmente para o início deste 2021 é a vitória. Mas já consegue pensar mais à frente neste ano ou o pensamento ainda é jogo a jogo? Não, é jogo a jogo. E mesmo que faltasse poucos jogos, era jogo a jogo. Ainda nem sequer vamos a meio do campeonato. Por isso não adianta pensar muito à frente. Adianta pensar que se não ganharmos. Se facilitamos em algum momento, de repente estamos em segundos, mas podemos ir para oitavos ou nonos. Por isso é por aí. Aqui é olhar para a frente. Nós olhamos para a frente, como eu disse e disse a semana passada antes do jogo do Arouca, esqueçam o jogo menos, ou o resultado menos conseguido até, não um jogo em Chaves, que foi negativo o resultado. Esqueçam os resultados positivos que tínhamos já para trás, porque o que importa é para a frente. Não importa o atrás, sim senhora, estamos. Com confiança de tudo que fizemos até aqui, com confiança, esses resultados deram-nos essa confiança, mas não adianta pensar no atrás. Temos de olhar para a frente, e olhar para a frente temos que vencer. E mais do que tudo, somos nós, como eu disse no fim do jogo do Arouca, disse na palestra e torno a dizer, disse aos jogadores, são eles ou somos nós que definimos aquilo que é o nosso destino, aquilo que é o nosso futuro. Definimos, se formos competentes, se formos competitivos e rigorosos como temos sido, já demonstramos
temos qualidade, se continuarmos a dar essa demonstração de caráter, de personalidade, desse compromisso evidenciado ao longo deste tempo, somos nós que definimos aquilo que é o nosso destino. Por isso, e eles eram uma grande mostra daquilo que querem para definir, é dar seguimento a isso. Agora, o resultado e a vitória da Arouca têm sim bastante poder se amanhã conseguirmos dar seguimento com mais 3 pontos. Continua a ter a melhor defesa da competição, entretanto, acabam por recuperar alguns jogadores que naturalmente não são importantes. Pergunto-lhe se defensivamente, porque também ficando sem os outros jogadores que tinha, como já trabalhava o quarteto, consegui ter trabalhado o quarteto melhor depois das lesões, pergunto-lhe se defensivamente já teremos uma Académica mais consistente, apesar de a Arouca não ter sofrido gols. O sermos a melhor defesa demonstra uma Académica bastante consistente até hoje. Não é por num jogo ou outro termos sofrido um golo. Não somos consistentes, temos sido até aqui. Eu entendo a pergunta, entendo que se calhar o dizer que perdemos alguma gente ali e sofremos um ou outro golo é normal, porque por mais que a gente treine, o jogo dá outras coisas, dá outra confiança, e no momento que perdemos ali elementos em termos defensivos, por mais que a gente treine com eles ali, o jogo lá está. Não perdemos só um, perdemos 3 ou 4 jogadores da linha defensiva que vinha a jogar desde o início da época, que estava a ser consistente desde o início da época. E se calhar criou ali, se calhar um pouco mais de ou menos dinâmica defensiva, mas não foi por aí que sofremos golos, porque a dinâmica e a consistência defensiva, já disse aqui, não tem a ver só com a linha defensiva, tem a ver com a linha avançada. E se calhar mais do que termos perdido jogadores em termos defensivos, se calhar em algum momento nesses jogos que sofremos golos, perdemos um pouco de dinâmica ofensiva em termos defensivos. Não fomos tão intensos, ou se calhar não fizemos tantas faltas, ou por algum motivo. Isso já somos internamente, a gente tenta perceber essas coisas. Agora, a consistência tem a ver com o coletivo. Em termos ofensivos, os homens da frente têm tido um desgaste fantástico em termos defensivos, que ajuda muito quem está atrás. E notório disso é que nós não temos... ou essa consistência é bem visível porque não temos consentido muitas oportunidades de golos adversários, e é isso que nos deixa mais felizes também, é essa consistência e esse compromisso coletivo mais do que setorial ou individual. Pergunto se vai haver, vamos ter Boldini, se o Boldini vai jogar ou não, se pode estar recuperado e se mais alguém está fora. Pelo menos o Fabiano pensou estar de volta, mas com os 2 jogos que eu... O que é que nos pode adiantar em relação a isso? Sim, o Fabiano está dentro das opções, volta de castigo, o Boldini está em dúvida ainda para jogo. Vamos tentar, é uma questão de quase diária, e perceber amanhã antes do jogo qual é a condição dele, se está apto ou não para jogo, então, se realmente compensa. Sim, a partir daí está entre os convocados, estará entre os convocados, e é uma decisão mais em cima de jogo. O resto está tudo como estava? Sim, o resto está tudo. O Silvério voltou estes dias agora a fazer algum esforço para tentar perceber até que ponto é que conseguimos evoluir ou evoluiu a lesão. Esperamos nestes próximos dias que já esteja pronto a treinar. Claro que fisicamente não estará pronto ainda para ser opção nestes próximos tempos. Mas feliz por voltá-lo a ver apto, acima de tudo, para ser mais uma opção para o grupo e mais boas dores de cabeça para o treinador. Rui, só mais um pergunta, Maiambela, será um bom reforço para a Académica? Não vou falar de Maiambela, falo dos que estão, e eles ainda não me falaram que ia chegar nenhum jogador ainda, por isso ele já assinou, por isso nem sequer vou falar nesse aspecto. Conheço, sei que é um bom jogador, apenas e só, mas mais preocupado com o Traquina, com o João Mário, com o Santi, com o Tior, esses sim é que estão amanhã para dar a vida para nós, e é esses que importa neste momento. Que comportamento é que se pode esperar da Académica neste mercado? Eu já disse, o comportamento deve ser, acima de tudo, ciente do que podemos ou não pôr em causa, em termos gerais. Eu já disse esse aspecto. Não adianta nós querer aqui
E torno a frisar, qualquer treinador, se me disserem, o treinador quer sempre mais jogadores. É normal, não é? Por mais que esteja contente com o plantel, estou muito feliz com o plantel e tenho demonstrado isso, tem dado uma resposta. Mesmo os jogadores que têm tido oportunidades, ultimamente têm dado uma resposta soberba. Agora, não estou muito preocupado com o mercado, sinceramente. Estou mais preocupado em recuperar a malta que teve essas lesões que a gente não conseguiu controlar, porque não foram lesões musculares, nem nada, foi mais tirando o Zé Castro, pronto, que foi uma lesão muscular, uma lesão se calhar mais grave, do resto foi lesões traumáticas que nós não conseguimos evitar, que não conseguimos controlar, e oriento-me mais para esse aspecto do que propriamente o mercado. Quero sim é que o clube esteja consistente e esse equilíbrio tem que existir também para dar segurança ao grupo, à equipa, e dar seguimento àquilo que temos feito. Por isso não olho muito para o mercado, não estou muito preocupado com esse aspecto, mais preocupado realmente em recuperar a malta que teve lesões.